árbitro. Bola rolando, está valendo. Começa quente pro fundo da rede, sai pra comemoração e manda pro fundo da rede. Lewandowski, Dembélé. De bola. Isso não mexe. Levanta o braço e apita. Fim de papo no primeiro tempo. E já já nós voltamos. Já já tem show do intervalo. Futebol na Globo. Aqui é emoção. 2-1. Bola rolando. Está valendo. Começa o segundo tempo. O juiz olhou para o relógio, apita. Fim de papo.